Morangos com açúcar, confusão no casting, má organização disto não se escreve. O casting para as novas temporadas dos Morangos com Açúcar aconteceu neste sábado, 11 de fevereiro, em Lisboa. As filas não tinham fim e foram milhares os jovens, entre os 18 e 22 anos, que vieram de todos os cantos do país e das ilhas à procura de uma oportunidade no mundo da representação. Zé Lopes, repórter da TVI, acompanhou este processo em direto no Em Família. Contudo, há partes que na televisão não foram mostradas. Nas redes sociais foram divulgados vários vídeos das filas intermináveis e da confusão que se faz sentir ao final da tarde. Tudo porque só puderam ir à audição 2.000 pessoas. Fique a par de tudo. Nos comentários, é possível verem-se pessoas a queixarem-se de falta de organização e da facilidade de se passar à frente e furar filas. Estou de volta. A Soraya está de volta aos Morangos? Sim. Estou super entusiasmada. Disse e acrescentou, a Soraya volta 20 anos depois, portanto, para mim, enquanto atriz. É um dos grandes desafios da minha vida. Não sei se é mais difícil criar uma personagem do zero ou de repente revivê-lo. Mas com mais 20 anos, será que ela continua revoltada? Estou muito curiosa. Continue a ler aqui.